E olha, a Secretaria de Saúde de Olímpia passou a disponibilizar uma ferramenta que vai facilitar a vida dos pacientes que são atendidos pelo SUS na cidade. O resultado dos exames laboratoriais podem ser acessados a partir de agora pela internet. Depois de sofrer 4 AVCs e tendo dificuldade de locomoção, a notícia de que não vai ter mais que vir até o Ari para buscar o resultado dos exames animou Maria Aparecida. Só de você não ter que vir no posto de saúde, você já poder retirar na sua casa, é muito melhor, ainda mais para mim, que é dificultoso, né? Os exames laboratoriais realizados pelo SUS em Olímpia agora podem ser acessados também pela internet. Aqui tem o site certinho e as explicações. Ou a senhora pode achar no postinho da Santa Efigênia ou aqui mesmo, tá? O que for melhor. Com o novo sistema, os pacientes recebem um número de protocolo e podem acompanhar no site da prefeitura pela internet as etapas do exame até a conclusão. Se ele tiver dificuldade de tirar o resultado online, ele consegue também nas UBS fazer a retirada. Isso traz, né, não só comodidade, mas também economia, né, para o município, né? O secretário de saúde afirma que além da facilidade com relação ao resultado, o laboratório conta hoje com aparelhos mais modernos e oferece maior confiabilidade para os procedimentos. Por mês, em média, são mais de 11 mil exames realizados aqui. As novidades agradaram aos pacientes. Vir até o laboratório só mesmo no dia da coleta. Ah, vai ajudar muito. Não precisa ficar esperando nada, né? Já é muito mais rápido. Eu não aguento andar e foi bom. Em vida a gente fica andando para lá e para cá, né? Porque às vezes a gente vem e não está pronto. Agora não, você pode pegar em casa, né? Bem mais fácil. Muito bom. E olha, o endereço da Prefeitura de Olímpia, anota aí, é olimpia.sp.gov.br.